na sequência, vai dar vantagem, a bola fica lá com o time do Barbalha. Aí é o Tchuca, boa bola do Tchuca, bateu pro meio. Briga pela bola é o Tchuca. Ele, o Cristóvão, tocou para trás, bateu pro gol, Tchuca, bola passa. Aqui tem falta, levantamento do Tchuca, botou pra área, desviou de cabeça e o Fernando, o time do Barbalha. A bola no pé do Bruno Paraíba e o Tchuca vai encontrar lá do outro.
Como é?